Mas foi onde? Lá onde tá o carro? Naquele caminho, no caminho, é. Ah, tinha um bicho preguiça. Ah, falaram, só que ele não conseguiu filmar. João, churrasco. É com fraternização, porque hoje foi a fogueira. O resto que foi queimado da fogueira, Já jogou? da nossa fogueira de ontem, o resto do churrasco de ontem. Calma, tem que botar na... Vou botar no Orkut e no YouTube a fogueira que o Orlando e o Felipe fizeram ontem, porque ninguém quis aparecer. É a Então pena que só os queimou a dois. noite toda a fogueira, agora não tem nem a cinza pra mostrar pra eles. É, a fogueira Sara, cuidado pra não se jogar do banco. André Luiz. Olha. Vladimir ali, ela comendo o resto da fogueira. João Guilherme. Gostou da fogueira de ontem? Como é que foi a fogueira de ontem? Tava muito grande, João Guilherme? Tava? Fala, André Luiz. Gostou da fogueira de ontem? Nossa fogueira bonita? E a fogueira nossa, cara? Felipe e Orlando que fizeram...